Juliana, hoje vamos fazer um bolo simples de liquidificador. Mas agora vamos para a receita. Primeiro a gente vai usar 3 ovos. Agora, Hugo, você vai me dar manteiga. 2 colheres de sopa de manteiga. Eu vou me dar o leite. Um copo de requeijão de leite. Bolo, agora me dá o açúcar. Dois copos de requeijão de açúcar, de açúcar. Agora a gente vai colocar a farinha de trigo. Dois copos de requeijão de farinha de trigo. Coloca um pouco e bate, depois põe mais um pouco, filha. Tampa. Tampa essa farinha para ela para do lado. E vou colocar o copo de copo. Frio. Já. Eu vou mais um pouco. Tampa. Agora eu vou colocar esse restinho aqui que sobrou. E agora eu vou bater mais. Pronto. Agora o fermento. Pode deixar no tomate que você põe o fermento. Aí agora o fermento. Mas vai... Quanto é o fermento? A quantidade? 1 colher rasa de fermento em pó. Ai, meu Deus. Mas é muito ruim, mãe. Tá tudo escondido. Agora a tampa de... Bate mais um pouquinho. E aí a gente vai só mais um pouquinho. Pronto. Agora você vai untar a assadeira que você tem em casa com farinha e margarina. Pronto, agora é só você levar ao forno pré-aquecido por 40 minutos. Já tá pronto, agora eu e minhas irmãs vamos experimentar. Tira a mão. Muito bom. O que vocês acharam? Muito bom.
vem com